com a mulher linda, tá brigando. Acho que o cara só vai levar com medo. Já olha se tem que medo, tá vendo? É, já olha assim. Já vê se não tem cimento aí. É. Não, tem não. Menos mal. Tem que pegar na mãozinha dela assim, ó. É, o amor é lindo. Ele quer essa calça, porque ele quase parece uma fralda. A gracinha. É. Agora tá gostoso pra andar. É. Não vai trocar mais, só vai trocar mais. Não, mas não presta, né? Porque eu ponho. Eu queria ver cada um, tanto e outro. Acho que troca, sim. É, troca, cada um vai. Eu acho que é. Eu vou pôr um cimento daquele na uma laje pra cá e pra vir aí em cima. Mas ela vai saber pra laje. E ela vai vir dessa merda. Só se ama, briga. Peraí, deixa eu ver se ele vai pra casa. Eu aguento mais não. Ô, Juni! É.
Senão só ver eu não morrer. Deu agora, né? Quero ir embora.